Este é o momento do concerto que escolhemos para celebrar o amor entre os nossos amigos. Não existe nada mais aconchegante e carinhoso que um abraço. Olhe para quem está à sua esquerda, olhe para quem está à sua direita e dê um abraço muito apertado. Este é o concerto do amor. Todos nós precisamos de amor.